Hoje eu parei pra escrever alguma coisa sobre você, mas não tem palavras pra dizer o quanto eu te amo, ó mãe. És inspiração do Senhor, o teu beijo é um remédio para minha dor. Tua palavra calma o meu coração, teu abraço me transmite o perdão. Por isso nesse instante venho agradecer, minha mãe, estou falando de você. Eu te agradeço pelas noites mal dormidas que passaste, pelo colo que me destes quando precisei. Obrigado, minha mãe. De tudo isso é o grande Senhor. És inspiração do Senhor, o teu beijo é um remédio para tua palavra calma o meu coração, teu abraço me transmite o perdão. Por isso nesse instante venho agradecer, minha mãe, estou falando de você.